Proposta de Lei 514 do Governo, que aprova o Orçamento de Estado para 2020. Quem vota contra? Podem sentar-se. Quem se abstém? Muito bem. Quem vota a favor? A proposta de lei que aprova o Orçamento de Estado para 2020 foi aprovada na Generalidade, com voto a favor do PS e voto contra do PSD, CDS, Chega, Iniciativa Liberal e abstenção do Bloco de Esquerda, PCP, PAN, Verdes, Livre e dos três deputados do PSD que eu há pouco enumerei.